Olá, meu irmão, olá, minha irmã, saudações em Cristo a todos vocês que participam aqui da comunidade católica Gerando Vidas. Deus abençoe você. Hoje nós estamos aqui para a divulgação de novas oportunidades de trabalho. Você já estava esperando há tanto tempo, você está desempregado, seja há pouco, seja há muito tempo, essa é a hora de conseguir uma nova oportunidade. Então, abrace essa oportunidade com toda a força. E não saia desse vídeo, fique até o final, exatamente para que você não perca nenhuma informação. Tá bom? A comunidade Gerando Vidas encaminha candidatos para entrevistas de trabalho de vagas que ela recebe de várias empresas, tá? A esses nós chamamos de encaminhados. E quem são esses encaminhados? São pessoas que se encontram no perfil e no quantitativo de vagas. Então, vamos contar. O perfil é geralmente a escolaridade e a experiência pedidas. E se houver mais alguma coisa em específica, nós avisamos. O quantitativo de vagas é exatamente aquela quantidade que a empresa manda. Se a empresa pede um candidato, nós mandamos uma pessoa. Nunca ultrapassamos esse limite, tá? Exatamente para que o processo seja transparente e verdadeiro. Tá bom? Em segundo lugar, crie sempre o hábito de olhar o seu e-mail, tá? Toda a comunicação da comunidade católica Gerando Vidas é por e-mail. E você é chamado até a responder este e-mail quando você recebe o encaminhamento. Você precisa dizer se aceita ou não aquela empresa. Às vezes você já trabalhou lá, saiu um pouco chateado. Ou mesmo saiu bem, mas não quer mais trabalhar naquela empresa. Então, precisa responder ao e-mail, tá bom? Outra coisa, sempre dê uma olhadinha nas caixas do e-mail. Não só a caixa de entrada, mas atualizações, spam, por aí vai. Porque às vezes um e-mail que a gente marca como importante, com uma estrelinha, às vezes ele não vai parar na caixa de entrada. Ele vai parar em outra caixa. Às vezes até no spam mesmo. Então, é muito importante você sempre verificar o seu e-mail, tá? Em terceiro lugar, vamos contar que você é um dos candidatos, foi selecionado para uma entrevista presencial com as empresas. É, porque hoje em dia já quase não tem mais entrevista online, né? A maioria das entrevistas são presenciais. Só que acontece que você não pode tirar dinheiro de passagem do dinheiro que você tem, por exemplo, da alimentação da sua casa. Você está totalmente sem dinheiro. O que você vai fazer? Agradeça a Deus que te deu essa oportunidade e entre em contato conosco pelo Facebook, Comunidade Gerando Vidas. Lá, um voluntário que estiver de plantão, ele vai analisar com você todo o encaminhamento, onde você mora, qual o seu tipo de transporte, o valor, se você tem alguma parte ou se você não tem nada. E aí, dentro das possibilidades da comunidade, nós vamos te ajudar. Ok? Vamos passar para as vagas então. Anote a oportunidade que mais se encaixa com você, que eu vou dizer aqui e você vai, com certeza, se encaixar, tá bom? Oportunidade para técnico em eletrônica para uma empresa de manutenção em Del Castillo, uma vaga. Precisa ter o um ensino técnico completo em eletrônica e precisa ter a experiência anterior na função. Oportunidade para auxiliar administrativo em uma empresa de telefonia em São Cristóvão, uma vaga. Precisa ter o ensino médio completo e precisa ter experiência anterior na função. Oportunidade para técnico em segurança do trabalho, para uma construtora na Barra da Tijuca, uma vaga. Precisa ter o ensino técnico completo e precisa ter experiência anterior na função. Oportunidade para operador de piscina, para uma empresa de serviços na Barra da Tijuca, uma vaga. Precisa ter o ensino fundamental completo e precisa ter experiência anterior na função.
Oportunidade para atendente para uma loja de moda íntima em Del Castillo. São duas vagas. Precisa ter o ensino médio completo, não precisa ter experiência anterior na função. E oportunidade para jardineiro para uma empresa de serviços na Barra da Tijuca. Uma vaga. É preciso ter o ensino fundamental completo e precisa ter experiência anterior na função. Bem, são essas as vagas de hoje. Caso você se interesse, aqui embaixo tem um botão azul escrito Candidatar-se à vaga. Você vai clicar nesse botão que ele vai te redirecionar para o formulário. Você vai preencher o formulário com muita atenção, muito cuidado, faz uma revisão e envia para a gente. Nossos voluntários de RH vão verificar se você está dentro do perfil do quantitativo de vagas. Se estiver, você recebe seu encaminhamento. Por favor, também, aqueles que realmente puderem, seja um amigo colaborador da comunidade católica Gerando Vidas. Nós queremos ser uma ponte entre você e a empresa contratante, mas queremos também ser ponte entre você, que pode ajudar um pouquinho a mais, e aquele irmão que necessita da passagem para chegar na entrevista. É muito fácil. O Pix está aqui embaixo, aparecendo na sua tela. doe@comunidadegerandovidas.com.br. Em seguida, você pode entrar em contato, guarda o comprovante do Pix, envia para a gente pelo WhatsApp também que está aqui embaixo na tela. 21 982459971. O voluntário que estiver de plantão vai te agradecer pessoalmente pela ajuda e vai perguntar se você está precisando de alguma coisa, tá? Seja um pedido de oração, seja uma cesta básica, seja o que for. Se estiver dentro das possibilidades da comunidade, nós iremos te ajudar. Ok? São essas as informações desse vídeo. Deus te abençoe, meu irmão, minha irmã. Até a próxima.